Os vereadores foram conferir a ampliação da filial da Ambev em Anápolis, a Cebrasa, nesta sexta-feira, dia 12 de abril. A empresa ganhou uma nova linha de produção, com capacidade de encher 120 mil latas de refrigerante e cerveja por hora. Durante as obras, foram gerados mais de 1.200 empregos. O presidente da Câmara lembrou que o Legislativo aprovou um projeto que possibilitou a ampliação da fábrica. Isso é muito grande, principalmente para o município de Anápolis. A Ambev, que hoje é a maior arrecadadora de impostos aqui do município de Anápolis. A Câmara Municipal, inclusive, aprovou no ano passado um projeto de lei que garantiu os incentivos fiscais aqui para essa empresa, para que ela pudesse ampliar. Um projeto de lei enviado pelo Executivo, prefeito Antônio Gomide também sensível às questões que trazem benefício aqui para o município de Anápolis. E a Câmara Municipal, como sempre, dando a contribuição, de pronto aprovou esse projeto. Projeto esse que propiciou com que essa empresa pudesse ampliar aqui o seu canteiro de obras, pudesse ampliar aqui a sua planta fabril para trazer mais desenvolvimento, mais emprego, mais renda para a cidade de Anápolis. O vereador Mauro Severiano também destacou a importância da ampliação da Cebrasa para Anápolis. Não só para a cidade de Anápolis, mas para o Centro-Oeste. A Ambev hoje é um grupo consolidado no mercado nacional e internacional. Hoje a Anápolis está de parabéns. Por quê? Recebendo a terceira unidade dessa fábrica é muito orgulho para nós, anapolino. É a primeira empresa em arrecadação de impostos. Isso não é eu que estou dizendo, é a realidade. Então isso é muito importante mesmo para nós, goianos, e nós, anapolino. O governador Marconi Perillo e o prefeito Antônio Gomide participaram do evento. Eles destacaram o aumento da arrecadação tanto do município quanto do estado. Também falaram sobre a geração de emprego. A gente viabiliza a inauguração de um empreendimento industrial, quer ampliando, aumentando, quer construindo, nós temos uma consequência direta para as famílias, para o povo que precisa de empregos. Nada é mais importante para a dignidade de uma família, para o sustento de uma família, do que o emprego. O emprego tira jovens e crianças das drogas, da prostituição, da criminalidade. E o que nós temos de mais importante aqui hoje são os empregos que serão gerados com essa expansão. 350 milhões de reais a mais investidos, graças à parceria entre o governo do estado e a indústria Ambev. Nós demos os incentivos, chamamos o empreendedor a investir mais, eles atenderam o nosso pedido. E nós temos agora os empregos gerados. Além dos 800 empregos gerados, diretamente, há um estudo que diz que a cada emprego gerado, você tem 46 empregos indiretos na cadeia produtiva. Isso significa que essa fábrica gera, aqui em Goiás e no Brasil, direto e indiretamente, 35 mil empregos. E o fim de um projeto de governo, de um projeto privado, é a pessoa, o ser humano, é o emprego. Daí a nossa satisfação em estarmos aqui colaborando para a criação e geração de mais empregos em Anápolis e em Goiás. O grande investimento que foi feito é um modelo em termos de liderança. Nós estamos falando aqui de uma empresa mundial, onde já demonstrou a capacidade de investimento e tivemos o orgulho e poder dizer que nesses últimos 40 anos esse grande investimento nos dará condições de aumentar a receita do município. É o exemplo para o estado de Goiás, geração de emprego e a forma desprendida dos seus empresários em poder fazer com que essa localidade, o centro do Brasil, possa realmente ter um investimento triplicando a produção aqui da nossa Ambev. Então, da nossa parte, é um prazer muito grande, enquanto prefeito, poder compartilhar esse momento feliz desses empresários, sabendo que tudo isso gera muito renda, emprego e a evolução que nós queremos para o estado de Goiás e especificamente para a nossa cidade.